Parece intuição, mas é Deus te avisando. Parece um atraso, mas é Deus te livrando. Parece que deu errado, mas é que Deus tinha outro plano para você. Parece difícil demais, mas Deus está te preparando. Percebeu que tem Deus em cada pequena atitude da sua vida? Confia e agradeça. Cada desafio, cada perda, cada reviravolta tem um propósito maior. Mesmo nas situações mais complicadas, Deus está conduzindo seus passos de maneira que você talvez ainda não compreenda.